Pessoal, estamos aqui em Medellín e aqui é, na verdade, aqui é tipo uma pousada, né? Do Airbnb, é bem bonita. E dela a gente avista toda a cidade de Medellín. E eu tô impressionado com as casas no morro. Eu perguntei aqui, não é favela. São casas normais mesmo. Pessoas moram normalmente por aqui. Pessoal, estamos em Medellín, né? A Colômbia é muito conhecida pela questão das FARC, do tráfico, né? Então, não vou fazer muitas filmagens, que realmente é um pouco perigoso. Mas aparentemente o clima aqui é bem tranquilo. Cidade muito limpa, organizada. E tá tendo muita política. Esse final de semana tá tendo eleição no Equador, por aqui também. Olha como as ruas são bonitas aqui em Medellín. Os micro-ônibus. É tudo muito organizado. Vou mostrar pra vocês aqui. Vou tentar ir pela rua pra vocês verem. Buenos dias, né? Para vocês verem a região. Tirar um pouco daquela lenda, né? Que Medellín ninguém pode andar com o telefone, é só local de droga, etc. Lenda não, né? Mas na verdade meio que pegou na Colômbia isso aí, né? Mas aqui as pessoas bem tranquilas. Ó, panaderia, padaria. Pessoal, chegamos no principal ponto turístico daqui, que é o Jardim Botânico. É bem famoso o Jardim Botânico aqui. Ele tá à nossa esquerda. E o pessoal fica tocando aqui na entrada. Pessoal, chegamos num dos maiores pontos turísticos de Medellín, que é o Jardim Botânico, né? Muito bonito, ele tem esse arco aqui, sei lá o nome, que faz a curva. Buenos dias! E aqui sim, realmente é um jardim botânico mesmo, né? Ele é gigante, né? A gente vai tentar ver o que dá pra ver, né? Porque não vai dar pra ver tudo, não. Olha o tamanho dessa árvore, pessoal. Vou me aproximar para vocês verem os detalhes. Mais um pouquinho do Jardim Botânico aqui, pessoal. Tem até fazer uma filmagem de televisão aqui. Pois é, pessoal, aqui é Medellín. Não é essa cidade toda perigosa que o pessoal falou. E aqui tem um grande parque, ó. Que é um parque para criança, né? Esqueci o nome do parque, rapaz. Agora
É um parque para criança. Parque Expo. Pessoal, aqui mesmo no sábado, um trânsito muito grande. Aqui em cima tem um shopping, ó. Bosque Plaza. E ali do lado de lá tem o Parque de los Desejos, que é um parque muito bonito, que a gente vai ver agora. Vou filmar para vocês. E aqui, pessoal, no Parque de los Desejos, a gente já vê um planetário ali bem grande. Muita gente. Calor, mas é um calor suportável. E ali tem a Casa de la Música. Vocês estão vendo, bem grande, né? A gente vai descer aqui para vocês avistarem. Aqui, como não tem praia, o pessoal fica tomando sol aqui. Pessoal, esse parque é muito legal. Parque de los Desejos. E como tá tendo hoje o eclipse, tem uma pessoa tirando a foto aí do eclipse, né? Solar. Mas é muita gente. Quase que eu caí. A mulher riu aqui porque eu quase caí. É muita gente. Pessoal, olha o centrão de Medellín. Acabei de sair do metrô, mas olha o centrão. E tem cassino, viu? Impressionante. Agora tem um centro comercial e aqui uma igreja linda, ó. Uma catedral incrível. Pessoal, a gente chegou na Plaza Botero. É uma das principais praças aqui. Eu achava que era uma igreja, mas não é. É o Palácio da Cultura aqui de Medellín. E aqui estão expostas, eu esqueci o nome do artista, mas várias esculturas feitas por esse artista. Ó, agenda cultural. É o Botero mesmo. Por isso que é Praça Botero. Ai, meu Deus, como eu sou burro. Ó, tem várias esculturas dele, ó. Tem a mulher sem cabeça. Então as pessoas vêm e se reúnem aqui. E a gente tá no centrão mesmo de Medellín, né? E ali ainda tem um museu. Museu de antiguidades, ó. É muito bonita realmente. Não vou filmar mais porque aqui, ó, o metrô passando, ó. Eu acabei de pegar o metrô. Aqui é igual o Brasil, né? Alguém pode pegar e meter a mão no meu celular. Pessoal, as estátuas são muito engraçadas, ó. Essa daqui tá dormindo. E essa daqui, o pessoal quer pegar no pinto da estátua, né? Porque eles botaram um pinto minúsculo. E aí as pessoas tiram a foto no pinto da estátua. E aqui tem artistas de rua também, ó. Impressionante, ó. Achava que era uma estátua também, mas não é, é uma mulher. E aqui, pessoal, a gente vai se despedindo. Respeitando sempre aqui todos dessa comunidade humilde onde viveu Escobar, onde o cartel. E graças a Deus conseguimos sair sem muitos problemas, né? Aqui
E aquilo que eu falava pra vocês, né? As casas em cima do morro. Muito alto.